E aí galera, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Para quem não me conhece, eu sou o Jorge. E no vídeo de hoje, gente, nós vamos mostrar essa belezura aqui, uma furadeira de bancada Delta Milwaukee. O meu Instagram é @jorgepassarotti. E tudo que você vê aqui, você vê no Instagram também de uma forma mais compacta, né? Uma forma mais abreviada, assim. Por exemplo, essa furadeira a gente já fez muitas stories dela, já postei foto lá no Instagram. Então, tudo que a gente mostra aqui, o pessoal do Instagram já vê em primeira mão, tá? Então, me segue lá, @jorgepassarotti, e bota pro lado do vento. Vou mostrar essa bichona aqui pra vocês. Infelizmente, gente, pra quem tá querendo uma furadeira dessa e aprecia essas histórias, essa aqui já foi vendida, tá? Não vai ser dessa vez que você vai ficar com ela. Ela vai lá pro Nordeste. Furadeira muito top, ó. Eu vou mostrar todos os detalhes pra vocês. A minha intenção nesse vídeo é mostrar, né, para vocês apreciar a beleza da qualidade das coisas de antigamente, né? Uma coisa bem diferente mesmo. Começar por essa plaquinha aqui, ó, feita totalmente em alumínio. Eu acredito que dá um milímetro a espessura da chapa, né? Tem aqui o logo da Rock Wheel. A série, o nome de série 829818, era fabricado na cidade de Milwaukee, United States. Eu não sei muito ler inglês, mas a gente tenta, né, gente? DP220, esse aqui é alguma sigla, porque embaixo na coluna também tem. Eu não sei o que que significa, mas provavelmente é a corrente elétrica que é 220, né? Vocês deixam aí no comentário pra gente ver se é isso mesmo, quem entende mais, tá? Aqui é uma plaquetinha. Ela é um pouco mais fina do que essa aqui, gente. Eu acredito que ela tinha que ser um pouquinho mais grossa. Se vocês observarem, ela é um pouquinho mais fina. Você vê que ela já tem uma certa deformação. Ela estava toda amassadinha. Eu consegui tirar os pinos, desamassar e colocar aqui de volta no lugar, né? Ela estava toda pintada por cima, dessa mesma cor verde. Essa aqui também estava pintada. Eu consegui ir raspando devagarzinho para mostrar, né? Aqui, galera, tem a parte de quem trazia ela, né? S.A. Armando Bussetti, que é bem antiga também, ABC. Bom, aqui ó, aqui a gente vê a parte da graduação dela aqui, tá vendo? Então a graduação dela, você zera e começa a descer, vai até, deixa eu ver, é em polegada, né? 3 polegadas, ó. Tá vendo? Ela desce 3 polegadas, 70 e poucos milímetros, tá vendo aí, galera? Desce 70 e 70, vamos botar aí 25,4 vezes, vai dar 70 e alguma coisa. Calcula aí, deixa nos comentários também. Gente, aqui tem uma trava, né, para você travar esse bracinho, ó. Ela não mexe, você travando aqui. Aqui tem outra travinha também e aqui tem outra. Tem bastante trava. Ah, não, na verdade essa trava aqui, gente, é de segurar isso aqui, ó. Tá? Então tem duas travinhas e mais essa que segura o parte desse. É tipo um top, né? Tá vendo aí, ó? É tipo um top. Você vem aqui e ela para onde você deixar isso aqui travado. Ela tá bem conservada, gente. Se vocês observar a parte aí, ó, de dentro dela, da chaveta, o eixo aqui, ó. Tá vendo? O mangotezinho tá conservado. O mandril, aparentemente, eu não tenho chave nessa medida aqui, mas aparentemente tá inteiro também. Barulho de rolamento, você não vê. Não tá travado, tá? Aqui, ó, a parte de travar esse bracinho aqui, ó. Você trava na medida que você quiser. Olha que legal. Tudo bem pensado, viu, gente? A mola dela, o surpreendente, gente, essa mola tá perfeita do jeito que tá, ó. Ó. Tá vendo? Ó, você não força. Ó. Não força e tá perfeita, gente. Aqui tem a parte de travar esse eixo aqui, né? Para ele não subir e descer. Se você soltar aqui, essa mesa desce. Aqui a parte dos parafusinhos que você regula para esticar as correias. Aqui a base do motor, que tá inteirinho também, não tem trinca. A base de colocar o motor, tá vendo? A parte da polia, são uma, duas, três, quatro cavidades, né? Uma polia escalonada aí, tipo, acredito que é B. É B ou é A? É A. É com 4 velocidades. Aqui tá bem intactazinha também. Bem legal, viu, gente?
Esse chapéu aqui de proteção da correia é um estilo também, bem estiloso. Eu gosto muito disso aí. A coluna, você olhar também, tá muito zerinha. Aqui só dá uma escovada já fica top, gente. E aqui a parte da mesa. A mesa, infelizmente, né, é uma judiação isso aqui acontecer, porque tem vários recursos aí para isso não acontecer. Mas infelizmente, às vezes, não é o próprio dono que trabalha com a máquina e acontece isso. Infelizmente, muita furadeira que a gente encontra tá assim, né? É infelizmente mesmo, porque, gente, tem muito recurso. Você pode botar aqui no meio direto, pode colocar uma madeirinha, né? Ou até mesmo um material que seja mais mole para erguer, uma morsa, enfim. É complicado, mas tá aí, ó. Tem muito furo, tá? Uma meia lua aí de furo, mas é originalzinha. Aqui é a parte de subir e descer a mesa. Se vocês observar, ó, DP204. Em cima tinha um DP220, né? Aqui já tem 204. Não sei se nessa base aqui tem mais numeração, mas não tem. Uma coisa legal que eu achei também dessa furadeira, gente, é a parte de inclinação da mesa. Se vocês observar aqui embaixo, ó, ela tem um pino. Tô vendo um pininho. Esse pininho, o que é que você vai fazer? Você vai soltar ele. Por exemplo, ele tá aqui, né? Ele tá aí. Você vai soltar, solta esse parafuso aqui e você consegue girar ele. Eu acredito que é 45 graus para cada lado aí, 45 para cada lado, e você consegue travar aqui também, que tem um furo de cada lado. Se você quiser mais outros graus, você mesmo pode fazer alguns furinhos, né? Mas tem que levar numa pessoa profissional aí que faça. Agora a parte de graduação, ela pode estar aqui embaixo, não sei se está aqui embaixo, mas deve ter. Se a gente der uma limpadinha, vai ter, gente. Eu já peguei furadeira assim e tem, né? Às vezes fica na lateralzinho aqui. Bom, mas tá aí. Essa é a parte da inclinação aí da mesa, né? A mesa de baixo aqui, a coluna, ó, tá muito boa, né? Não tem nada de anormal. Aqui os travamentos, parafuso de travar a coluna. Gente, então é isso. Eu acredito que vocês já viram tudo. Eu tô maravilhado de deixar registrada essa máquina aqui. Mais uma vez aí, as plaquetinhas bem limpinhas. Essa aqui tava pintada também. Eu dei uma limpada, dei uma lixadinha pra ficar bonitinha, né? A minha intenção era restaurar ela, gente. Ela não tá difícil de restaurar aqui. É só desmontar, pintar de novo, escovar tudo, pintar, né? E colocar um motor. Tá muito boa mesmo. Ela aqui é só colocar um motor, que tá trabalhando de boa, gente. Não precisa mais nada. Mas quem vai restaurar ela vai ser o colega para quem eu vendi, né? Ou vai trabalhar com ela assim, porque tem gente que gosta, né? Eu particularmente gosto de máquina assim também, sem restauração, né? Como essa tá intacta, né? Aí fica bonito, né? Numa oficina assim antiga, bem cuidadinha, só limpar, né? Se você der uma limpeza aqui, você pega uma... A pintura dela, de época, era cinza. Talvez se a gente der uma raspadinha assim em algum lugar, a gente pode achar a cor dela cinza, né? Se não, nunca foi restaurada, não tiraram totalmente a tinta, eu acredito que não. Era cinza. Imagina essa máquina toda de cinza, gente. Muito linda, né? Então é isso aí, galera. Vídeozão sensacional. Olha a plaquetinha que linda. Difícil aparecer uma máquina dessa, muito difícil mesmo. E graças a Deus apareceu aí pra mim, pra brilhantar aqui o meu canal e a gente deixar registrado. Sensacional, gente, essa máquina. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu gostei demais, né? Sem palavras, né, galera? Você vê uma mecânica dessa, uma coisa sendo feita há muitos anos atrás e de uma qualidade dessa, né? Muito top mesmo, de verdade. Um forte abraço a todos. Me segue lá no Instagram, @jorgepassarotti. Não esquece, tá? Já corre, sai daqui, já corre pra lá pra você me seguir, porque a gente posta muita coisa legal lá também. Nos stories, é importante vocês verem o stories, porque às vezes eu vendo coisa pelo story. A gente coloca o story lá, a pessoa entra em contato e a gente desenrola e bota pro lado do vento mesmo, gente. Sensacional, uma máquina vintage, né? Da década de 40, com mais de 70 anos, nesse estado. Isso não tem preço, é sensacional. Compartilha para aquele que gosta também, tá? Ficar por dentro aí de uma novidade, uma máquina sensacional dessa. E até a próxima. Tamo junto.
Forte abraço, fique com Deus.